No conteúdo de hoje, eu vou te falar uma top ferramenta gratuita que vai te ajudar a vender muito como afiliado, mesmo se você for um completo iniciante no marketing digital. E funciona para vender produtos, seja na Hotmart, seja na Eduz, seja na Monetize, Bribe, ou até mesmo qualquer outro produto ou serviço que você queira comercializar aqui na internet. Rapaz, deixa o teu like nesse vídeo para você marcar a tua presença nesse conteúdo. Se inscreve aqui no canal e liga o nosso sino que sempre está aí no teu canto direito. É de graça e é para você ficar recebendo todos os meus conteúdos de marketing digital que eu posto aqui para te ajudar a vender, tá bom? Empreendedores, beleza? Eu sou o Arthurzinho e seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Vender como afiliado tem sido um grande desafio para muitos iniciantes, principalmente de 2020 para cá, onde o marketing digital teve um salto aí, principalmente o programa de afiliados, que é o mais acessível. E muita gente chega no meu WhatsApp com muita dúvida de como vender, porque não sabe o que fazer, já fez de tudo e não saiu essas vendas. E nesse vídeo eu vou te falar uma ferramenta que vai com certeza te ajudar a vender. E se você usar essa ferramenta de verdade, cara, você vai notar a diferença no teu negócio, você vai notar que os resultados estão chegando cada vez mais próximo a você. Então vamos lá, sem mais enrolação. A ferramenta que eu vou te falar hoje aqui é o WhatsApp, mas não saia desse vídeo, porque o que eu vou te falar aqui sobre esse WhatsApp vai abrir o teu olho e vai fazer você começar a usar o teu próprio WhatsApp para vender. O WhatsApp hoje é uma ferramenta de conversão, tá? Ou seja, as pessoas chegam ali e podem comprar através de você pelo WhatsApp. Só que ele não é uma ferramenta de atração, que é para trazer tráfego. Você só converte as pessoas nele. Só que o WhatsApp, ele é uma ferramenta extremamente eficaz, porque com o WhatsApp você fica muito mais próximo ao teu potencial cliente. Inclusive, o teu cliente, ele se abre mais com você, ele fala mais as dores para você, e isso te possibilita aprender muito mais sobre o nicho de mercado que você atua. E além disso, o WhatsApp é uma ferramenta tão boa que o pessoal usa em modelos de lançamento de produtos aqui na internet, tá? Depois a gente vai falar também sobre isso aqui, pode ficar tranquilo. E o WhatsApp, pela melhor parte, é que ele é de graça. Todo mundo hoje tá usando o WhatsApp e é por isso que ele funciona tão bem. Todos os negócios digitais hoje estão implementando o WhatsApp na sua estratégia. E além disso, em breve vai rodar anúncios dentro do WhatsApp, porque o WhatsApp é do Mark Zuckerberg, que é o mesmo dono do Facebook e do Instagram. E logo logo não vai demorar muito para estar rodando anúncios ali dentro, que é para aumentar ainda mais a taxa de anúncios no Facebook, o Mark Zuckerberg bota mais grana no bolso, e também para a galera fazer mais vendas. E um ponto bem legal que eu acho do WhatsApp é que com o WhatsApp você se relaciona muito bem, a gente vai falar também sobre isso daqui a pouco no vídeo, só dando um spoiler. Você se relaciona muito bem e ele vai levar um tráfego para você para as outras mídias. A gente chama essa estratégia de transmídia, que é você levar, por exemplo, a galera do WhatsApp pro teu Instagram, pro YouTube, Facebook, para onde você quiser. E sem contar, cara, que o WhatsApp vai te dar uma autoridade muito boa também. Porque quando as pessoas chegam no teu WhatsApp, é sinal que ela te encontrou na internet e viu ali o teu número e salvou. Essa pessoa que chega, tá? Pode chegar milhares delas, pô, são altamente qualificadas, porque ela veio atrás de você na internet. Isso que é legal. Se, por exemplo, uma pessoa me chama no WhatsApp aqui no YouTube, tem o meu número aí, se você quiser me chamar lá para receber mais conteúdo, tudo bem. Se a galera me chama daqui para lá, é legal porque eu tô sendo encontrado. Eu não tô correndo atrás do meu potencial cliente, porque toda vez que eu corro atrás dele na internet, ele fica na defensiva e fica com medo de mim oferecer um produto para ele. Então ele começa já a se afastar e já vai logo me dando corte. Isso acontece muito na internet. E se você começar a usar o teu WhatsApp para vender, mas é claro, tem que estar chegando pessoas nele ali, tá aplicando a estratégia de funil, atração, relacionamento, conversão. Então, se tiver chegando pessoas no teu WhatsApp, vai ter para quem vender. O que eu vejo muita gente errando quanto a isso e fala que o WhatsApp não funciona, é que quer vender como afiliado e tem 4 pessoas, 5 pessoas, 10 pessoas, 100 pessoas. É pouca gente para ser impactado com uma oferta. Agora, se por exemplo, você tem ali 400 pessoas no teu WhatsApp, pô, faz uma divulgação ali dentro, você vende, faz 2, 3 vendas. Se você tem 1.000, faz várias vendas. Inclusive, já aconteceu com pessoas que me acompanham no WhatsApp e aplicam a minha dica lá, que já vendeu para 50 pessoas. Tinha 50 pessoas no contato do WhatsApp, divulgou um produto e vendeu. Inclusive, essa semana agora eu tava falando com uma pessoa que tava divulgando um produto aí desses de produto adulto e conseguiu fazer uma venda no Instagram. Muito legal. E ele falou que as pessoas vieram do Instagram até ele no WhatsApp, tá? Porque se sentiu interessado no produto. Eu vou até gravar mais um vídeo depois sobre isso de produto adulto, que é muito interessante trabalhar também. Então o WhatsApp, ele converte muito bem. E eu vou te dar agora 8 motivos para você começar a usar esse WhatsApp aí para vender. Então presta atenção. O primeiro motivo é que ele é uma ótima ferramenta para relacionamento. No processo de funil de vendas,
gente fala muito de relacionamento, que é quando você se encontra na internet, começa a se relacionar com as pessoas ali para trazer novos e novos seguidores e fazer ela confiar em você para depois comprar. O WhatsApp, ele vai te dar esse poder de relacionamento porque você está muito próximo ao potencial cliente. E o WhatsApp é a única ferramenta e mídia social no qual você fica muito próximo do potencial cliente. Você se torna praticamente um amigo dele e ele te dá muita credibilidade. Só para você ter ideia, eu compartilho muito o link do meu vídeo aqui do YouTube no WhatsApp. Então já tenho ali provavelmente um público. E quando eu compartilho ali, a galera do WhatsApp vem aqui e começa a comentar nos meus vídeos, assiste e depois vai lá e agradece. Isso é interessante também. O segundo motivo é porque o WhatsApp tem uma taxa de conversão altíssima. O WhatsApp hoje, ele é como se fosse um pilar dos negócios online. E a taxa de conversão dentro dele é muito grande. Eu vou te dar um exemplo. No e-mail marketing, a gente tem uma taxa de abertura muito baixa, tá? Por exemplo, 15% ali. A gente tem 1000 pessoas, por exemplo, ali, 15% desse de abre, 150 pessoas abrem ali só a nossa mensagem. Já no WhatsApp não, cara. A taxa de abertura é gigantesca, assim. Varia muito também, tá? De 30% a 80%. Pô, olha o tanto de gente que vai ver as minhas ofertas e muito mais. Cara, é muita gente também. O terceiro ponto forte aqui do WhatsApp é que ele gera muita confiança e autoridade. Quando você tá no WhatsApp se relacionando com as pessoas, mandando conteúdo, dicas sobre o que ela quer receber, você começa a se posicionar como autoridade. E o WhatsApp vai te dar esse poder das pessoas confiarem em você, te chamar para tirar dúvidas, vai depois querer comprar de você. Quando você recomendar um link, ela vai clicar sem pensar duas vezes, porque é você que tá recomendando, já que você se relacionou. Então aumenta ainda mais a tua taxa de conversão e venda. O quarto ponto forte aqui do WhatsApp também é que ele é usado para modelo de estratégia de lançamentos meteórico. Essa é uma estratégia mais avançada, tá? A galera usa muito o WhatsApp para lançamento meteórico, captando leads na internet, anunciando no Facebook, no Google Ads, levando todo mundo para grupo no WhatsApp. E eles usam só o WhatsApp ali. E quando eles falam que abriu o carrinho do produto, o produto foi lançado, cara, vai muita gente do WhatsApp comprar. E ali sai ali 6 em 7. Pô, muitas vendas, sai 7 em 7, só com o lançamento meteórico. É uma estratégia fantástica também para você usar. O quinto motivo para você usar o WhatsApp é porque, como eu falei, tem uma taxa de abertura muito alta, tá? As taxas de abertura no WhatsApp contam muito também. Quando você tem ali muita gente entrando em contato com as tuas ofertas, você leva muito tráfego para a página de vendas. E isso é bom, porque você precisa, na média, de 100 a 200 pessoas para comprar de você. E com o WhatsApp, você leva facilmente 100 a 200 pessoas numa oferta e ali elas compram e também agradecem você depois pelo WhatsApp. É isso que é interessante. O sexto motivo para você usar o WhatsApp é que ele funciona como uma base de lista de leads. A lista de leads, ela já foi muito tempo usada no e-mail marketing. Ainda é hoje, mas o WhatsApp, com a taxa de abertura dele tão grande, ele também é usado como uma base de lista de leads, que são de pessoas interessadas no assunto e na oferta que você trata aqui na internet. Então o WhatsApp, se você consegue ali usar ele para captar leads, pô, é muito interessante, porque você pode vender para essas pessoas, manter um relacionamento com elas e vender até mais de um produto depois para elas. A gente vai falar sobre isso também daqui a pouquinho, fica tranquilo aí. Então o WhatsApp é muito bom por esses motivos. O sétimo ponto para você começar a usar o WhatsApp a partir de hoje é que ele funciona para vender mais de um produto para o mesmo cliente. Sim, você pode vender um produto para o mesmo cliente e manter o relacionamento com ele ali, tá? Dando dicas sobre como aplicar a estratégia do produto e ele vai te procurar depois para agradecer. E em seguida você também pode ofertar um novo produto complementar ao primeiro para ele, é o que chamamos de LTV. E essa pessoa vai tender a comprar de você também porque ela já comprou uma vez e ela já se relacionou com você e confia no teu trabalho. Então você pode vender mais de um produto para o mesmo cliente. Estratégia de LTV é pouco mais avançada, a gente tem que deixar isso para um outro vídeo para você não ficar confuso agora, mas funciona bem também para vender qualquer produto e serviço. Inclusive em regiões das nossas próprias cidades, tem muita gente que usa o WhatsApp para vender produtos de cosmético, produtos de beleza, vários outros produtos e serviços. E funciona muito bem porque você consegue entrar muito fácil em contato com o teu potencial cliente. O oitavo motivo para você começar a usar o WhatsApp a partir de agora é porque ele funciona como uma estratégia de bônus exclusivo. Hoje, uma das estratégias que mais converte o potencial cliente num cliente é estratégia de bônus. Tem muita gente que está usando e funciona bem mesmo, tá? E o bônus, ele é um motivo a mais para a pessoa comprar o produto através da tua indicação. E como o WhatsApp pode te ajudar nisso? Bom, se a pessoa comprar através da tua indicação, você pode falar para ela: olha, se você comprar através da minha indicação, eu te dou todo o suporte gratuito lá no meu WhatsApp por 3 meses, 4 meses, ou vitalício. É só você me chamar lá que eu te ajudo a implementar o método. Então, pô, ali é outro ponto forte, porque se a pessoa vai comprar de você e você ainda vai ajudar ela, ela já se sente mais segura a comprar e você ganhar também a tua comissão, porque ela pensa da seguinte forma: poxa, se eu comprar o Arthurzinho e ele ainda vai me ajudar, é sinal que o produto funciona. Então, não tenho quase nenhum risco de perder o meu dinheiro, porque eu vou ter alguém para me guiar ali em todo o processo, então eu vou comprar. Deve funcionar mesmo. E é basicamente assim que o potencial cliente pensa. E é muito legal usar o WhatsApp. E eu te dei aqui só 8 motivos. Tem muito mais coisa pra gente falar do WhatsApp, mas a gente vai deixar para um próximo vídeo. E lembrando que aqui no primeiro link da descrição tem um convite pro meu curso gratuito para afiliados iniciantes e sem resultado, e principalmente os que não têm condições de
investir. Se você quiser conhecer e se inscrever de graça, é só clicar no primeiro link da descrição, realizar o teu cadastro lá no meu site com o teu nome e o teu e-mail, que eu vou mandar o acesso 100% gratuito para você lá no e-mail que cadastrar. E tem vários materiais de apoio também. Lá eu abordo muito mais a fundo sobre o WhatsApp, como fazer vendas como afiliado sem precisar investir e até mesmo sem aparecer. Te convido para participar, tá bom? Se você gostou desse conteúdo, vai aqui nos comentários e comenta assim: partiu Hotmart. Só vai colocar isso aí as pessoas que vão ter sucesso na vida, aquelas que vão se tornar as primeiras milionárias da família e as que vão vender muito como afiliado. Eu espero que você aí do outro lado da tela seja uma delas. Nos vemos no próximo vídeo então. Um abraço forte e tamo junto.